Sapão, César. Balançar a bola na área, bateu direto. Henrique tentou, errou. Ney Paraíba dominou no fundo. Vai girar, olha o Ney Paraíba, ajeitou pro Serginho, chutou lá dentro. Gol! É do Mogi! Serginho, bola na área, ajeitada, arrumada, e a zaga do Duque olhou. Arrumou o Ney Paraíba pro chute do Serginho. Que detonou o gol do Henrique do Duque. Você revê a jogada, o César chuta. O goleiro Henrique solta a bola, o Leomir vai no fundo e vai fazer a jogada para o toque do Ney Paraíba. Soltando para o Serginho marcar o gol. Número 3 do Mogi, marca agora o Mogi. 1, 2, 3, Duque. Tem apenas 2 da Série C. Aqui na TV Brasil você vê o detalhe do Serginho da número 7. E a fecha.